E aí, muito boa noite, boa noite, boa noite pra você. Eu falo três vezes, sabe? Pra... Boa noite mesmo. Gente, olha só, viajar é bom demais, né? E as pessoas estão viajando cada vez mais, conhecendo novos lugares, novas experiências. O negócio é que a gente fica tão animado, né? Animada pra viajar logo, que às vezes se preocupa muito com a mala, com o que vai levar e se esquece de um ponto importantíssimo. Qualquer um, em qualquer lugar, corre o risco de pegar doenças. Então, é fundamental ter as informações, o destino para onde você vai. Há perigo de doenças naquela região, né? Quais são os cuidados que eu devo tomar? Só vacinar antes? Mas a malária, por exemplo, não tem vacina. E aí? O que a gente precisa saber, né? E hoje, doenças infecciosas emergentes, né? Aquelas que pegam os humanos, estão sendo reconhecidas e a maioria vem da vida selvagem, ou seja, muitas doenças surgem porque ocupamos áreas que eram da fauna e da flora, tipo a natureza contra-ataca, né? E como nós estamos tomando conta de tudo, já viu o que pode acontecer. Então, por conta disso tudo, hoje vamos esclarecer a medicina do viajante, que trata basicamente da prevenção. É um programa para você prestar atenção demais da conta. Se você tem algo a dizer, já passou por algum tipo de experiência, porque a gente pode trazer doença, mas pode levar, quer dizer, isso de lugar para lugar, né? A gente até colocou um dos títulos aí do programa, as doenças que viajam, porque na verdade é mesmo, elas viajam com a gente, né? E tem que tomar muito cuidado mesmo. Agora, tem dúvida? Quer comentar, sabe, de algum caso aconteceu com você? Compartilhe com a gente, não guarde só pra você. Os nossos contatos, telefone é 3269-9000. Tem o e-mail do programa aí, tem o Twitter do programa, tem o meu blog, tem o facebook.com/Brasil das Gerais. Eu falo sempre do Facebook, te convidando a visitar a nossa página e sermos amigos. Então, nós convidamos um veterinário para saber como é que tudo começa, né? Porque muitas dessas doenças, né? Eu estava lendo, estava até comentando com ele antes do programa, eu vi um estudo naquela revista Nature, que é uma revista respeitada cientificamente, dizendo o seguinte, que nas últimas décadas, cerca de 180 doenças surgiram por conta dessa coisa do homem explorar, né? Quer dizer, explorar não, é tomar conta mesmo desses espaços, né? E para não ir muito longe, não, a gente vê aqui, próprio na região metropolitana de Belo Horizonte, né? Condomínios de luxo que vão ali e cortam árvores e tomam. Quer dizer, o que acontece com isso tudo? É, o problema é que nós estamos urbanizando as doenças, né? O que era específico de um bioma em equilíbrio, onde tudo funcionava bem, né? Porque a saúde da fauna e da flora estando bem, dificilmente essas doenças conseguiriam vir para a área urbana e se urbanizar. Mas a cada dia nós adentramos mais, né? as matas, os condomínios de luxo hoje é uma realidade, né? Os hipercentros já não cabem mais à população, então nós vamos possibilitando, então nós levamos nossos animais domésticos também para entrar em contato com essa fauna selvagem. Além dos animais domésticos transmitirem doenças à fauna selvagem, a fauna selvagem pode transmitir aos domésticos e aos humanos também. Pois é, como é que a gente faz com o estudo? Gente, porque eu estava lendo o seguinte, que nos Estados Unidos hoje o grande problema talvez é vetor que a gente fala, vetor. Mas como a gente tem hoje da dengue aqui, né? Chama-se doença de Lyme, né? Que aconteceu justamente porque... Parece que foi em Los Angeles que eles começaram a construir lá em área silvestre e tudo mais. Aí os carrapato, né, se proliferaram. E é uma coisa louca, né? E eu tava te perguntando, mas como? Se é hoje o mais comum, a doença mais comum nos Estados Unidos, como é que não chegou o Brasil ainda? Que a gente sabe, essa transação, né? Eles aqui, a gente lá e volta. E você falou que já chegou, sim. Já. Na verdade, o Lyme acomete os Estados Unidos inteiro. E o mais interessante é que lá, o período de inverno é muito rigoroso em alguns locais e o de verão também. Então, acaba que esses vetores, os carrapatos, acabam sumindo um pouco. Mas o hospedeiro dessa doença, o reservatório, na verdade, dessa doença, são os cervos, são os veados.
Então pensa bem, hoje você liga aos Estados Unidos, faz compra de cães, por exemplo, e traz para o Brasil vários cães. E esses cães podem vir portando essas doenças, e nós temos carrapatos no Brasil. Não os mesmos que estão no mercado, que está nos Estados Unidos, mas outros que vão transmitir o Lyme também. Uhum. A questão hoje do Lyme no Brasil é que ela é subdiagnosticada. Os colegas veterinários não fazem esse exame e ele está disponível. Uhum. E um grande problema é que várias doenças, igual nós temos a leishmaniose, que é uma doença hoje séria em relação, diria que está hoje em todo o Brasil, né, e muito relegada pelo poder público, muitos animais são sacrificados e eutanasiados com Lyme e não com leishmania. Porque os exames podem dar falso positivo, são exames que dão reações cruzadas. Uhum. Não, na avaliação da análise clínica, ele pode dar reação cruzada. Nossa, então, ainda agora, tem esse... por exemplo, se pega nas pessoas, eu acho que dá problema de pele, problema neurológico, cardíaco, o negócio é complicado, né? É importante lembrar que nos Estados Unidos não é a doença mais comum, é a doença mais comum transmitida por carrapatos. Sim, né? Sim, tá. Ok. Obrigada. E não só os colegas veterinários, os colegas médicos também aqui no nosso meio não pensam muito na doença porque nós não diagnosticamos com frequência. Tivemos já casos esporádicos no Brasil e é uma doença que pode, na maioria das vezes, cursa de maneira leve, mas em uma boa parte dos casos também cursa com meningite crônica, quase neurológico, que podem levar até o óbito do acometido. Uhum. Agora, depois nós vamos falar mais disso, mas, Arlos, você é coordenador de serviço de atenção ao viajante da Prefeitura de Belo Horizonte e você é infectologista, sim, né? Sim. O que é mais importante, mais sério que a gente precisa falar para as pessoas? Porque o que eu sinto é isso, sim, muita gente viaja para tudo quanto é lugar, né? E eu não estou falando só para o exterior, não, gente. É para o Brasil, dentro, é para a área rural, para a gruta, para... Gruta não, vai passear. Dentro de Minas Gerais, para cachoeira, área rural, ecoturismo e tudo mais, né? E às vezes as pessoas, porque a gente acha assim, nunca vai acontecer comigo. E pode acontecer, né? Sem dúvida. O que é mais sério que você atende lá? Quer dizer, quais são as orientações? Esse programa é esse, é para a gente... falar para as pessoas que elas geralmente não sabem. No serviço do viajante, do qual eu sou responsável, a gente faz são orientações de medicina preventiva. É um serviço essencialmente de medicina preventiva. Porque não é uma especialidade médica essa questão. Medicina da... de viagem não é uma especialidade médica. Uhum. Qualquer médico poderia atender desde que fosse treinado. Uhum. Com relação a imunizações e com relação às doenças infecciosas, principalmente as doenças tropicais, né? Uhum. Não existe uma orientação padrão. Na verdade, a gente procura seguir um roteiro de perguntas, como, por exemplo, saber qual tipo de viajante, se é uma gestante, se é um paciente imunossuprimido, ou se é uma pessoa hígida, sem nenhum problema de saúde, se é uma criança. Isso tudo difere. A orientação que a gente passa para uma determinada pessoa pode diferir em muito. Uhum. Dependendo do lugar para onde ela vai, né? Depende do lugar para onde ela vai, depende como ela vai, se vai assegurada ou não por um seguro internacional de saúde, né? A gente sempre orienta para qualquer viagem internacional que a pessoa adquira um seguro saúde para ela ter uma retaguarda com relação a algum evento inesperado, seja um acidente ou seja uma doença. Não, mas com certeza, mas até chamar atenção por uma coisa, porque isso já aconteceu comigo, alguns países, o SUS tem um convênio, por exemplo, Portugal tem, Itália tem, sim, eu não sei os outros, né? É porque uma vez eu viajei com minha mãe e minha tia, duas idosas, né, com problema, fui ao SUS... Tem esse convênio, porque o seguro, quando você vai pagar para uma pessoa idosa, é muito caro. Sim, sim. Né? Então, você vai lá, se você já tem o SUS aqui no Brasil, aí você consegue atendimento. Quer dizer, no meu caso, não foi necessário, mas eu levei toda a documentação. Isso é um acordo do governo brasileiro com outros 9 países. Sim. São eles a Argentina, Uruguai e o Chile, aqui na América do Sul, mais Cabo Verde, na África. E na Europa são Espanha, Portugal, Grécia, Itália e Luxemburgo. Olha que legal, tem muita gente que não sabe disso não, gente. Quer dizer, é de graça, né? Porque vai ter um atendimento lá fora na Europa para você ver. Se a pessoa não tiver muito dinheiro, ela não dá conta de pagar, não. Se ela não fizer o seguro, né? Lógico. Na verdade, não é de graça. Paga-se uma taxa com valor irrisório. É pequena, um valor irrisório. Uhum. E a pessoa tem acesso ao serviço público de saúde nesse país de destino. Uhum. Porque, às vezes, depender de um serviço particular nesse país ou em qualquer região que a pessoa vá,
Às vezes pode ser muito dispendioso, né? Se por um acaso tiver que acessar, né? Que tiver que ter que procurar por um médico ou por um atendimento. Uhum. Pois é, mas eu acho que as pessoas não têm muito conhecimento disso, né? Não tem. Não pois tem. É, então é bom saber. O SUS tem convênio com esses 8 países, esses 9 países, né? Esses 9 países. Você terminou o raciocínio? Seriam aquelas perguntas essenciais, né? Para onde, como, quem vai, quando vai, determinadas doenças. O alojamento que vai ficar, se exatamente. Vai ser hotel, se vai ser acampamento, se vai ser casa de parentes, varia muito também os riscos que a pessoa vai se submeter. Exatamente, às vezes a pessoa vai viajar para uma selva e ficar hospedada em condições, vamos dizer assim, inadequadas, no meio da mata, por exemplo, em cabanas. É sempre um risco de doenças, principalmente transmitida por mosquito, né, por carrapatos. Colocou muito longe também. Pois é, vamos deixar as meninas falarem, gente, que é a Renata e a Ingrid. Isso. Você é a Ingrid, isso. Ela é a Renata, são as duas fofas. Na verdade, vocês são estudantes ou vocês já formaram medicina? Estudantes de medicina. Pois é, e vocês MG. Trabalham, quer dizer, ou trabalham, fazem... trabalham, né? No ambulatório do viajante, que é um serviço do Hospital das Clínicas. É, isso. Da UFMG. Da UFMG. Projeto UFMG. Pois é. E aí, e lá? Porque você me falou, até te perguntei as doenças mais comuns de viajantes, porque acho que vocês falam, né? Que é diarreia, uhum. Dengue... Diarreia do viajante é super importante, assim, de orientação geral para qualquer lugar que você vá, país desenvolvido ou não... É a doença mais comum que acomete um viajante. Qual? A diarreia do viajante. Por isso que a gente tem que, antes de viajar, procurar saber como é que é a alimentação, como é que é a comida daquele lugar. Geralmente a gente não faz isso, né? Uhum. A estrutura sanitária do lugar é muito importante. Você saber se vai ter água tratada ou não. Saber se... Assim, toma cuidado com o tipo de local que você vai comer mesmo. Se é um local que tem estrutura sanitária boa, que o preparo do alimento é adequado ou não, né? Isso varia muito, porque... Uhum. A diarreia associada com alimentos contaminados. Dependendo da região, até dá preferência para tomar água mineral, em vez de confiar na água tratada. Tem lugares que você viaja que eles só servem água mineral, porque senão a água... Até, tô lembrando, que vocês já vão continuar a falar, só para eu não esquecer o raciocínio. Esses dias eu fui ao supermercado e vi lá um peixe congelado da China. Falei, meu Deus, esse peixe caminhou... Claro que congelado, né? Depois também vi peixe do Vietnã. Isso. Nesses grandes, eu fiquei horrorizada, meu Deus do céu. Importando até peixe, né? Essa água que ele vem congelado, não tem problema? Ah, se ela não tiver origem, né? Se já for uma água ao qual, né, não tem qualidade, com certeza. Por mais que o processo de congelamento vai levar, vamos dizer assim, à morte de... parasitos, de bactérias, né, vírus, mas se ele já vier de um processamento inadequado, a gente sabe que as condições geralmente nem são adequadas, porque a forma como ele é pescado, depois, quando esse barco chega, ele é processado, né, no local para exportar, então tudo isso conta. Se ele já veio contaminado ele vai chegar. Não tem como uma coisa sair contaminada e depois ser tratada para descontaminar. Pois é, mas a gente nunca vai saber disso, que eles falam que é criatório só para vender, para exportar. Será que a gente pode confiar nisso? Tem aqueles órgãos que fiscalizam esse tipo de coisa, né? Aqui no Brasil a gente tem a Anvisa, né? E pra gente conseguir exportar carne... A gente precisa desse selo da Anvisa, né? Senão alguns países não aceitam. Mas assim, também quanto à água, não é só agentes... Não é só bactéria, vírus, esse tipo de coisa. Tem toxina. E toxina não morre, né? Você pode até ter alguns processos que você pode eliminar a toxina. Mas ela não é um organismo vivo. E o que, que é a toxina e de onde que ela vem? Então, a toxina, geralmente, ela é uma substância produzida por um organismo. Tem alga, por exemplo, que produz toxina. Isso já foi até um problema há um tempo atrás. Bactérias. Exatamente, bactérias, algas... Tem muitas bactérias até que contaminam o alimento por toxina, né? Tipo Staphylococcus aureus, que tem no queijo, muito no queijo. Elas ficam no alimento e mesmo se você passar por um processo que, em teoria, eliminaria os micro-organismos, até elimina os micro-organismos, as toxinas ficam. Então, ou seja, depois que mal que isso faz para as pessoas? Você passa mal, como se... Você pode, por exemplo, pode ter diarreia, né? Diarreia do viajante. Pois é, o que acontece? O que aparece mais lá para vocês no ambulatório? É isso? É dengue?
diarreia, o que mais, hein? A gente, geralmente, a gente atende o viajante antes dele viajar. Então, a demanda, em geral, são pacientes rígidos. Ele não tem uma demanda, ah, eu passei mal, disse disso. Quando tem, geralmente, é mais a diarreia do viajante. Quando ele já teve uma experiência prévia, ele viajou e sentiu alguma coisa, em geral, é a diarreia do viajante. E febre amarela? Febre amarela eu nunca vi ainda. Não, né? Não. Febre amarela é uma doença que tem vacina disponível, tem vacina. E as pessoas tomam vacina, gente? Porque às vezes as pessoas tomam uma vez, depois esquece o resto da vida. Né? Roberto, quanto a isso, são dois assuntos, né? Nós estamos centrando nessa questão da alimentação, da viagem para quem vai para fora. Mas nós temos que pensar aqui no Brasil. Né? Nós não, temos e também vários casos, de lá pra cá, né? Não, mas quem está fazendo o turismo interno? Nós temos vários. E ele não passa pelo centro viajante, mas ele tem até que ser passa. Atento. Às vezes passa, né? Não é o meu maior público, realmente. Mas chega até lá também, né? É, chega muita gente querendo ir para o norte, para o Pará, para usina empreiteira ou mineração. Mas o que vocês fazem? Você vai falar, mas o que vocês fazem nesse caso? Porque nós estamos falando até de turismo, viaja para lá e para cá, as pessoas vão para estudar e vão trabalhar também, muito, né? Muitos trabalhadores passam por nós e a gente faz as mesmas orientações, mas com relação ao destino doméstico, né? Pois é, mas aqui eu estava lendo o seguinte, que uma das grandes preocupações hoje são as usinas hidrelétricas, estão sendo construídas na região Amazônia, ali no Rio Madeira, e dizendo o seguinte, o perigo da malária. Não só esse público, os geólogos... espeleólogos, né, que são aquelas pessoas que trabalham em minas, todos esses... O que esse povo tem que fazer, já que a malária não tem... Malária não tem vacina. O que a gente orienta é as medidas para prevenção da picada do mosquito. É passar repelente, usar maior quantidade de peça de vestuário que a pessoa der conta, né? Blusa de manga comprida, sapato fechado, calça comprida. E as orientações com relação aos sintomas iniciais chapéu, da doença. Né? É importante a distância, né? Que a pessoa vai ficar de um centro de saúde. Se ela tiver a menos de 24 horas de um local onde ela possa ter um atendimento médico de qualidade, que faça diagnóstico e que tenha tratamento de malária, então é mais seguro para ela fazer essa viagem. Se ela vai ficar num local muito remoto, às vezes a gente indica até uma profilaxia medicamentosa, né? É, essa profilaxia medicamentosa não é uma coisa que a gente faz deliberadamente, é igual ela realmente falou. Só em casos restritos a essa situação. Quando a pessoa, por exemplo, vai ficar numa região que tem que pegar um barco ou pegar um avião para chegar num grande centro e ter um acesso adequado, um serviço de saúde adequado, um atendimento adequado. É, para dar conta de chegar lá, né? Exatamente. Na região amazônica, especificamente, a gente nem faz essa profilaxia, não. A gente tenta fazer mais para pessoas que viajam para a África ou para o Sudeste Asiático, que tem uma malária, um tipo de malária mais grave que nós temos aqui na região Amazônia. E, inclusive, para ir para a África do Sul, obrigado ter a vacinação da febre amarela, tá? África, quase todos os países da África, não me lembro de um que não seja, todos exigem a vacinação para febre amarela. Pois é, agora você fala que no Brasil a vacina não é obrigatória? Não. Para entrar, né? Ela é recomendada, né? Ela é recomendada, mas ela não é obrigatória. Né? Então, toda pessoa que vai viajar, mesmo para hoje, Minas Gerais, por exemplo, o estado todo ele é endêmico para febre amarela. Qualquer lugar, você saiu da Praça 7, caminhou um pouco, 10 quilômetros, você já está numa área de risco para febre amarela. E então, as pessoas têm consciência disso? Ó, pelo menos a gente tenta esclarecer, né? Que todo estado ele é de risco para febre amarela, né? Muitas pessoas, aquela história, não vai acontecer comigo, né? Não preciso disso, que eu tô falando, né? Gente, acho que eu tomei uma vez na vida, mas eu nem lembro. Você tem que tomar de quantos anos? 10 em 10 anos? 10 em 10 anos é a orientação, por enquanto. Não tem contraindicação essas vacinas? Existe uma contraindicação. Aquelas pessoas que vão viajar para país que exige a vacinação tem que levar o certificado internacional da vacinação, que é aquele certificado. Está até aqui, olha, gente, que tem muita gente tem dúvida com relação a isso, né? Isso. E a pessoa que se encontra num estado ou numa situação que impossibilite ela de tomar a vacina, a gente tem um modelo que é de uma RDC da Anvisa, é um modelo que a gente preenche, um modelo médico, que o médico preenche, justificando a contraindicação da vacina, que são os casos das gestantes, os alérgicos a ovo, pessoas que têm algum problema imunológico, né, alguma deficiência imunológica, seja por HIV, seja uma deficiência imunológica por medicamento, né?
Então, nessas situações, a gente tem como preencher um formulário, que tem validade internacional, que ela deve apresentar no lugar desse cartão. No lugar, né? E você fala que quem vai para a Arábia Saudita, por exemplo, tem que se vacinar contra o meningococo. Contra a meningite. Meningite. É. Não, o que mais acontece lá é a W135. O que a gente recomenda? Que tome a quadrivalente, que já protege da meningite C, da meningite A, da meningite Y e a W135. Então, já A recomendação da febre amarela, a exigência da febre amarela, ela é feita por um regulamento sanitário internacional. E esse regulamento sanitário internacional, ele rege essa questão da exigência da vacinação da febre amarela. Essa questão que a Tânia falou a respeito da vacinação da meningite, né, da meningite meningocócica tetravalente, ela é feita, ela também é exigida só num período para a Arábia Saudita, só no período da peregrinação para Meca. É uma peregrinação muçulmana que acontece. É onde fica lotado. Exatamente. É uma das maiores reuniões de pessoas do mundo. Se não me engano, reúne 3 a 5 milhões de pessoas por ano. E isso aumenta muito a transmissão de doenças respiratórias, entre elas as meningites. Nós temos que fazer intervalo, porque eu quero saber, por exemplo, a gente acabou de ter aí a Copa das Confederações, né? Muita gente, depois vamos ter a Copa do Mundo também, quer dizer, qual é a preocupação que a gente tem, né, dos países que vêm, né, e outras coisas, porque a gente também não pode só pensar na gente, né, tem que pensar o seguinte, que a gente cuidando da gente, a gente tá cuidando da comunidade, das pessoas que estão ali, então acho que isso é sério demais, né. As doenças do viajante são importantes para o próprio viajante, para a população de destino e para quando ele retorna também. Justamente. E você fala, né, que é fundamental os jovens hoje se vacinarem contra hepatite B. E ela fala da coqueluche, né? Você fala que está voltando a coqueluche, mas nós vamos esclarecer isso aí no segundo bloco. Se você tem algo a dizer, manda. Os contatos estão aí, o telefone está aí. facebook.com/BrasilDasGerais. A gente volta daqui a pouquinho, tá? Até já.